vai correr, Mário Sérgio, correu, correu, bateu, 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 meu Deus do céu, que pornografia foi essa, meu filho? Tá lá! Sérgio, tirou onda, filho, tirou onda, garoto, cobrança proibida para menores de 18 anos, ele meteu a cavadinha, o goleiro ainda tentou voltar, mas ele falou, meu irmão, essa já era, não tem mais jeito, o Papão abre o placar, o Paysandu abre o placar, Mário Sérgio, imagem dessa penalidade proibida em 164 países, tá? 1 pro Paysandu, 0 pro Itupiranga. Levantamento na área, Thiago Coelho defendendo o rebote, tá lá! Defesa do goleiro Thiago Coelho e no rebote ele foi rápido, aproveitou Fabinho, empata tudo no estádio da Curuzu. São ali pro Bruno Tavares, pro Bruno Alves, perdão. Ele pegou, levantou, cruzou e tá lá! Mário Sérgio fez o seu segundo gol na partida. A resposta foi rápida e fatal. Assistentes finais. Lançamento na frente, vai disputar. Olha a chance. Faz, meu filho. Tá lá. Ele recebeu a bola na falha da marcação. O Hernandes chegou.